pessoal, então olha só, falta 8 minutinhos só, estamos descendo já. Tarefinha de vocês da Física D, volume 3, página 2 e 4. São poucos exercícios na página 2, só para tu aquecer, depois faz a 4 com carinho. E na próxima aula nós vamos continuar em ótica, só que nós vamos parar de falar de espelhos esféricos e vamos falar sobre refração. E quando a gente tem um primeiro contato com a matéria, a aula já vai ficar mais tranquilinha. Tem que lembrar primeiro que refração é aquela história de ter dois materiais transparentes, material A e material B, e lá vem um raio de luz. Me dá um exemplo de dois materiais transparentes, professor. Vidro e água. O clássico da nossa vida é vidro e água. O vidro e água é o clássico. Mas pode ser uma série de outras possibilidades. Uma camada de vidro, outra de glicerina, outra de água, outra de óleo. Né? O óleo, dependendo do tipo de óleo, ele pode deixar a água passar com bastante qualidade. Certo? E lá vem o raio de luz. A gente chama esse raio de luz de raio incidente. Para medir como esse raio chegou na superfície de separação entre os meios, a gente usa uma reta chamada de reta normal. E o ângulo de incidência, então, é medido com a reta normal, tal e qual ocorre na reflexão. Só que a luz, quando for se propagar no meio B, ela vai alterar de velocidade. E ao alterar de velocidade, ela sofre um pequeno desvio. Se a velocidade aumenta, o raio se afasta da normal, o ângulo aumenta. Mas se a velocidade diminui, o raio se aproxima do normal, o ângulo diminui. Então, vai te ajudar a matar um monte de questão se tu lembrar disso. Quando o ângulo aumenta, é porque a velocidade aumentou. Quando o ângulo diminui, é porque a velocidade diminuiu. Se fosse ar e água, essa seria a representação adequada, certo? Como a velocidade da luz no ar é maior que a velocidade da luz na água, a velocidade diminuiu e o ângulo tem que diminuir. Se esse é o raio incidente, este é o raio refratado. Se este é o ângulo de incidência, este ângulo de refração. A primeira lei da refração é igual à da reflexão. O raio incidente, o raio refratado e a reta normal são estão sempre no mesmo plano. Ou seja, se tem uma água aqui na cabeça de vocês, ó, a luz quando bate na água, ela penetra. Mas ela vai se aproximar, não vai desviar nem para a direita nem para a esquerda. Ela vai continuar no mesmo plano de onde ela veio. Ela só vai desviar, se mantendo no plano. Não vai sair pelo lado. E a segunda lei da refração, para poder enunciá-la, eu preciso de uma ideia chamada índice de refração, que é o Nzinho. A velocidade da luz no vácuo, vocês devem lembrar que é a maior velocidade que existe na natureza, né? 300 milhões de metros por segundo. 300 mil quilômetros em um mísero segundo. Na notação científica, a gente escreve 3 vezes 10 na 8 metros por segundo. E para puxar o saco do grande Einstein, a gente chama de C. Ele chamava as partículas de luz de celeritas. E aí, até hoje, a gente usa C para homenagear o grande Einstein. Só para ter uma noção da enormidade que é essa velocidade, seria algo em torno de quase 8 voltas na Terra em um segundo. A luz teria dado 8 voltas no teu planeta, se ela não andasse em linha reta, né? Bom, como é que eu acho, o que é o índice de refração de um determinado material? É tu pegar essa velocidade da luz no vácuo, que é a maior que existe, e divide pela velocidade da luz nesse meio que tu está estudando. Se for água, tu pega a velocidade da luz na água e faz velocidade da luz no vácuo dividido pela velocidade da luz na água. Vai dar 1,5 mais ou menos. Certo? 1,5 no caso da água. Ah não, eu quero no material X. Então pega a velocidade da luz no material X e faz a divisão. Já que a maior velocidade que existe na luz, da luz é a luz no vácuo, qual é o menor valor que pode existir para N? É o N do próprio vácuo, que vai ser C sobre C e vai dar 1. Por definição, o índice de refração do vácuo é 1. Olha só que legal. O índice de refração do ar, meus amigos, é 1,0003. Ou seja, a velocidade da luz no ar é praticamente igual à luz no vácuo. Por isso que aqui no ensino médio, para aplicações mais simples, a gente pode dizer que é aproximadamente 1. Isso é exigido do aluno. O N do ar é 1. E aí, se nós soubermos o N do A e o N do B, o N dos materiais, nós podemos fazer um cálculo matemático que nos permite calcular a relação entre o ângulo I e o ângulo R. É isso que nós vamos nos dedicar na aula que vem, que é a segunda lei da refração. É assim a segunda lei da refração, ó. A razão entre os índices de refração. Índice de refração.
é igual à razão entre os senos dos ângulos, seno de R sobre seno de I. Só que eu não gosto da lei desse jeito, eu acho assim feio. Eu gosto de fazer o por escrito, fica mais gostoso, quer ver? NA vezes seno de I, tudo bem para vocês? É igual a NB vezes... Eu gosto da segunda lei da refração nessa posição, porque fica assim, ó. N de chegada vezes seno do ângulo de chegada é igual N de saída vezes seno do ângulo de saída. Chegada, chegada, saída, saída. Fica fácil organizar na mente na hora de usar a fórmula, certo? Claro que é uma equação que tem quantas variáveis? Quatro. Quatro, eu te entrego de mão beijada. Três, para tu isolar o pior que pode aparecer na vida do cara. É o cara ter que usar essa, de repente, primeiro para achar o N e depois usar aquela. É o máximo que pode acontecer, certo? E depois que nós trabalharmos um pouquinho com refração, eu vou te mostrar o seguinte. Eu vou te mostrar que para a situação onde... O que aconteceu? Isso, a velocidade aumentou, né? Quando foi do meio X para o meio Y, né? Nessa situação, o R vai ser sempre maior que o I. Então, se eu for aumentando o I, o R aumenta ainda mais. Chega uma hora que o I é tão grande que o R chega a 90 graus. Quer dizer que a luz, em vez de penetrar no meio, ela fica na superfície, presa na superfície de separação entre os meios. Esse é o famoso ângulo limite. Só que se eu pego o ângulo de incidência e aumento ainda mais acima desse ângulo limite, a luz, em vez de penetrar no meio transparente, ela é totalmente refletida. Esse fenômeno é conhecido como reflexão total. E é o que faz a fibra ótica ser uma ferramenta indispensável para a nossa vida hoje, né? Toda vida que tu usa a internet, estás usando a fibra ótica, estás usando essa capacidade de velocidade da luz para se comunicar, né, com computadores pelo mundo afora. Então, quando tu pesquisar algo no Google, como é que tu foi no computador que está em outro país, né, em menos de um segundo e já obteve a resposta na tua tela, se a tua internet estiver adequada, né? É porque, na verdade, o teu provedor de internet está conectado com o resto do mundo por fibra ótica, não é fio de cobre, certo? Na tua casa pode ser fio de cobre, mas é um trecho pequeno. Depois, dali em diante, para a informação ir lá na PQP e voltar, só porque tem fibra ótica fazendo essa comunicação, essa conexão. Então, a partir da aula que vem, nós vamos entender como é que funciona a fibra ótica. Muito obrigado pela paciência e pela atenção. Se sobrar um tempinho depois de tu fazer a tua tarefa, dá uma lida na aula, que aí tu vai ver, cara, como tu aproveita melhor a aula quando tu deu uma lida prévia sobre o assunto. Show de bola! Valeu, galerinha!